Muito bem, estamos aqui com o Gil Lamar, que é superintendente do Banco Santander no Maranhão e no Piauí. Hoje vocês instalam a agência em Caxias, abrem oficialmente para o cidadão. Qual a missão que vocês pretendem cumprir, seja enquanto o banco estiver por aqui, né? Bom, nós do Banco Santander, viemos aqui para ser o banco do cidadão caxiense. Queremos atender com maior qualidade toda a população de Caxias, os servidores municipais e as empresas. Nosso propósito é contribuir para que as pessoas e os negócios da cidade prosperem. Então, a carteira já começa grande, começa com o funcionalismo municipal. E vocês pretendem instalar depois outros pontos na cidade do banco? Ou a princípio, o atendimento só na agência aqui, né? A princípio, o nosso atendimento aqui nessa agência. Nós já temos os clientes da prefeitura e iniciaremos a atividade para os outros clientes da cidade, toda a população local e todas as empresas. Já estamos fazendo o trabalho de prospecção para atender toda a população. Vocês já atendiam aqui antes, né? Mas de que modo? Qual era a presença do banco em Caxias? Como era que... Pois é, a gente já tem uma relação com Caxias antiga, já atendemos através do Prospera, com o nosso microcrédito, onde apoiamos os micros empreendedores a prosperarem. Então a gente já tinha uma equipe aqui atuando, fazendo empréstimos para os microempreendedores da cidade de Caxias. Muito bem, muito obrigado. Né?